E esse vídeo é para você que anda treinando, mas sente um pequeno desconforto nos ombros, seja aquela dor aguda mesmo, ou até mesmo quando você vai treinar, fazer algum movimento, você sente que ele está precisando de alguma coisa a mais. Então, o que precisa? Um fortalecimento, e é isso que a gente vai fazer aqui. Você vai precisar de um elástico, aqui eu estou com um super dente, mas é o mais fininho que tem, o mais fraco, e estou com um pesinho de 3 quilos. Você pode fazer com 1, 2, 3, 10 quilos, conforme a força de cada um de vocês. Porém, não visando muita carga, pega uma carga intermediária, estou com 3 quilos, eu poderia fazer com 10 quilos aqui, mas não. Vou fazer com 3 quilos, que é o suficiente para fortalecer detalhes aqui dos nossos ombros e a gente possa treinar melhor ainda, pegar muito mais peso. Tá? Primeiro vou começar com o quê? Com o pezinho. Aliás, esse elástico aqui é um super bend, mas você pode pegar aquela faixa elástica também. Quem tiver tripa de mico, que é aquela redondinha que vem de farmácia, pode ser também, certo? Vamos começar com o pezinho. Uma mão lá para trás, ó. Tá? Põe ela aqui atrás, encosta o cotovelo aqui do lado do corpo, mantenha a postura. Você vai fazer isso aqui sem tirar os cotovelos do tronco aqui, ó, tá? Você vai fazer 10 repetições, tá? Eu vou fazer junto com vocês, 6, 7, 8, 9, 10. Terminou 10 aqui, você já emenda aqui pra cima, ó, cotovelo na linha do ombro e 1, bem devagar, ó, 2, 3, 4, mantém o braço reto, ó, 5, 6, 7, 8, 9 e olha lá para baixo, 10. Aí você parte para o outro lado, 1, 2, pode vir aqui na frente do tronco mesmo, estica o máximo que você puder lá para fora, ó, 6, 7, 8, 9, 10. Cotovelos lá em cima, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Acabou esses 10 aqui, você vai abandonar o pezinho lá no chão e agora vamos para a faixa elástica ou o super band que você tem aí, tá? Eu vou segurar com uma mão, um braço, aliás, esticadíssimo lá na frente. Esse não vai se mexer para a gente fazer essa tensão. Segura na ponta desse outro, contra o abdômen, flexionando as pernas, ó. Ajusta a coluna e não pega muito próximo não, ó. Um, até ficar reto aqui, ó. Dois, vamos fazer 8 vezes. Três, bem curtinho, gente, ó. Quatro, sem afrouxar o elástico aqui na frente. Cinco, tá, ó. Seis, 7, 8. Aí você vai fazer o outro lado. Fica de lado para vocês observarem nesse ângulo. Braço esticado. E ó. 1, 2, 3. Mantém esse braço aqui esticado. 4, 5, 6, 7, 8. Relaxa. Relaxa os dois, tá? O pescoço também. Aí vocês vão segurar aqui, ó, na direção dos ombros. Nem muito fechado, nem muito aberto. Mede aí, ó, na direção dos dois ombros. E aí não precisa esticar a ponto dos dois braços ficarem pra lá. Então faz bem curtinho aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Faz 10, 6. 7, 8, 9 e 10. Aí, acabou? Você coloca lá embaixo, relaxa os ombros aqui, tá? Fica aqui, ó, 15 segundinhos com o braço de um lado dos braços, né? Depois o outro braço, mais 15 segundinhos aqui. E aí você vai repetir tudo, umas 3 vezes mais ou menos, certo? Esse é o fortalecimento para você que anda tendo dificuldades em pegar peso na academia. Se você pega 50 quilos aqui, igual o Arnold, igual o Ron Coleman, esse é o pezinho que você tem que pegar. Indiferentemente aí da carga que você treina na academia, fazendo supino, tudo,
Essa carga é a ideal, tá? 3 quilinhos é o ideal para você fazer. Se você treina em casa, pega 1 ou 2 quilos e faça isso, que você vai sentir uma diferença muito rápida na sua melhora. É tanto que quando você acaba de fazer esse movimento aqui, você já não sente mais dores quando você pega uma carga maior. Resumindo, você faz isso em casa ou faz isso na academia antes do treino. Se você fizer antes do treino, seu braço não vai doer. Se você começou a treinar agora e o braço está doendo, para tudo e vai resolver seus problemas com esse exercício, certo? Espero que tenham gostado de mais uma dica. Inscreva-se no canal, que a inscrição de vocês é muito bom e ajuda mais aí no canal. O like também, gente, por favor. E compartilha com o máximo de pessoas que vocês puderem, certo? Isso vai ajudar a fortalecer cada vez mais o canal. Um abraço a todos, fiquem com Deus e até a próxima.